Olha aqui, gente, que eu fiz com cano de PVC. Eu parafusei e fiz os furos aqui, né? Coloquei um enfeite aqui, coloquei esse enfeite aqui também. E é isso aí, gente. Agora eu vou tirar aqui pra vocês verem ó, mesmo tendo um bico aqui, ele encaixa aqui. Aqui pra vocês. Aí eu pintei de verniz uma tábua pra ela. Tem que ser em tábua pra poder aguentar o peso, né, gente? E aí, gente? Boa Sexta-feira Santa. Uma boa Páscoa pra todos. Um grande beijo aí, gente. E a frase da CVC Lima que é essa: vamos despolir o planeta, gente. Vamos reciclar. Um grande beijo a todos. Tchau, gente.